Meus Neo aqui com vocês para mais um Top 10, agora no episódio 36. Lembrando que o Top 10 é todo sábado. Não esqueçam de ler abaixo na descrição como enviar seu vídeo e como participar. Na posição 10 a gente tem o Sykes, ou algo assim. Ele joga Bouncing, joga Flash e leva Kill. Essa é nova, hein? O cara não precisa pisar mais na Bouncing. Jogou a Bouncing, jogou a Flash para acionar e levou a Kill. Na posição 9 a gente tem o Meyer 1994, que chega pra... Quickscope, triple kill. Caraca, hein? Muito rápido e muito no time, meu. Ficou lindo isso aí. Na posição 8 a gente tem o ZBS Dark. E pra ele não basta um collateral, não. Ele pega o primeiro e mata e pega o segundo. Dois collaterals na sequência. Muito bom. Na posição 7 a gente tem o Leonard 100. Que, guiado pelo mapa, pega um headshot no scope impressionante. Sente só da onde ele acertou. Na posição 6 a gente tem o Deco 021, que foi fazer seu serviço de antiaéreo, derrubando o helicópterinho e levou um multi-kill. Como assim? Sente só, subiu pra pegar o helicóptero e acabou pegando o pessoal lá no fundo. Na posição 5 a gente tem o NewbieGamerBR, que joga sua Train Noon e leva kill igual, não quer saber. O avião deu um leve ajuste na faquinha dele. Bateu, seguiu e pegou. Na posição 4 a gente tem o Pahelt, que foi se vingar pelo jeito. Eu acho que ele sabia onde o cara tava ali, ó. E deu um wallbang headshot num belo noob. Sente só porque que ele é um belo noob. Adivinha o que ele vai puxar? Morre aí, nubão. E agora os top 3. Na posição 3 a gente tem o Luiz Edu SPFC, que jogou sua Troy e pegou no C4 levando um triple kill e mostrando quem manda. Sente só, joga a Troy de boa ali, pega no meio da fumacinha, acerta o C4 e tchau pra você, seus camper. Na posição 2 a gente tem o ASCX Pinheiro BR, que manda quickscope lindo, hein? 1, 2, 3, 4, 5... 6, nossa, 7 e 8 para finalizar. E agora, Like a Boss Moment. E o Like a Boss Moment ficou com o Gui Livramento, que fez uma silenciada e ainda sobrou uma Train Knife pro segundo. Cara, é muito boss, não sobra ninguém na mão desse cara. Sente só o replay aí, puxou silenciadinha, jogou a Train e levou outro na sequência. Fala sério, Gui. Parabéns, manda o teu endereço por e-mail para eu poder te enviar o adesivo. Então tá, pessoal, esse foi mais um Top 10 e eu vou aproveitar o Top 10, que é um dos vídeos que tem mais visualizações, para pedir para vocês darem uma força pro pessoal da Trash Uncompress. Eles estão para fazer um vídeo de GTA, um filme de GTA, que na minha opinião vai ficar epicamente épico. Eu deixei o link aí na descrição para vocês olharem e entendam o seguinte: não, eles não estão enriquecendo à custa de ninguém. Na realidade, eles querem uma boa visibilidade para patrocinadores e blogs. Como vocês sabem, aqui no Brasil, os youtubers têm uma visualização complicada com relação a patrocinadores e é difícil eles entenderem essa importância. Se eles chegarem a esse número que eles estão pedindo, eles com certeza terão credibilidade para conseguir um patrocínio e trazer coisas épicas pra gente, e eu tô muito ansioso para assistir esse GTA, o filme. Não deixem de conferir o link na descrição e bora lá ajudar a divulgar os caras, que eles são fodas. Então tá, pessoal, obrigado por assistir mais esse vídeo, aquele like, aquele favorito para ajudar na divulgação do vídeo e do canal. Valeu!